comecei a fazer pote há 60 anos atrás. Depois, fiz outras profissões, né? Aí, por fim, fui guarda-noite e um camarada viu eu vendendo potinho, falou que eu era artista, chamava Antônio de Melo. Aí ele pegou, foi lá para casa levar uns retratos para me fazer escultura. Comecei a fazer escultura. Então foi assim que eu comecei a fazer escultura. Passando tempos, eu fazia as esculturas e ele pegava, assinava o nome dele, que era ele que tinha feito. Aí apareceu a Regina Lacerda, falou para mim assinar, que tinha gente roubando. A Regina Lacerda perguntou para mim: como é seu nome? Falei: meu nome é Antônio Batista de Souza. Falei: para artista não serve. Agora, os seus apelidos? Bom, eu tive diversos apelidos: Tonzinho, Mancueba, que eu, né? Mazaropa, que toda a vida eu fui muito desmantelado. O último, Antônio Poteiro. Você vai assinar Antônio Poteiro. Aí comecei Antônio Poteiro, fazendo as esculturas, né? Porque o barro, você pode errar, fazer de novo. Na pintura, não. O barro é liso, é gostoso, entendeu? Você passa a mão. A pintura não, ali, ó. Entendeu? E é outra criação, é outra coisa. Lá você põe casa, põe onça, põe lobo, põe isso, põe aquilo, põe o que quiser. E aqui não. Aqui é só escultura, quer dizer que é mais fácil também, né? Escultura tem uma coisa que é difícil. O nariz, o olho, a boca, você tem que prestar atenção, senão o nariz fica torto, o olho fica para o outro lado. Quer dizer, se fosse uma peça surrealista, não tem problema. Mas com uma peça meia clássica, tem problema. O surrealista pode pôr duas cabeças aqui, três narizes, tá tudo beleza. Tanto na escultura como na pintura. Mas aqui, no meu trabalho, eu não posso fazer isso. O nariz tem que ser mais ou menos no centro, o olho, a boca. Você não vê que eu faço assim, tal coisa. Põe um pedacinho aqui, outro aqui. Na pintura não tem jeito. A forma deforma. Mas de qual forma necessita uma obra de arte? De nenhuma. E todas. Forma é um jeito de ser. Eu tenho uma forma, você tem outra, a criança tem outra. Forma é uma configuração, é um feitio, é um jeito. E criança tem muita forma. Então eu vejo milhares de formas em cada momento. A forma também serve para traduzir estados emocionais. São sentimentos da pessoa, vamos dizer assim, né? No momento em que é preciso transmitir alguma coisa. A forma também serve para estabelecer marcos, estabelecer limites. Então as formas clássicas foram abandonadas logo depois do período renascentista, nas várias etapas que tomaram as escolas diferentes de arte, né? E nós estamos vivendo um momento interessante em que essa questão da forma pode, inclusive, não ter a menor importância na expressão do desenho ou da pintura, né? Mas isso se refere a um estado emocional das pessoas que estão lidando com esses objetos. O problema é o seguinte: não é só a pintura, toda a arte. Tem o cubismo, tem o teatro, tudo tem. Então, acho que é apelido. Por exemplo, você pinta, pega o pincel e pinta o que você quer e pronto.
larga desse negócio de surrealismo, hiperrealismo e né? É que nem música, dança, tudo é assim. E tem que ter, só que geralmente quando se fala hiperrealismo, isso e aquilo, existem milhares. Van Gogh fez, o Picasso fez, foi um dos maiores pintores, na escultura como na pintura, né? Aí eu não sabia o que fazer mais, aí eu fui fazer primitivo. Que o mundo, tudo é a natureza, tudo é o primitivo. Então, da vida, a minha pintura sempre tem um pouquinho da minha vida, entendeu? Porque o homem tem que ser aventureiro. Eu estou com 83 anos. Se eu pensar, vou subir nessa árvore, eu sei que eu vou cair, mas eu vou subir. Então, eu pensei desse jeito. Porque, de repente, a pessoa fala, ah, eu não vou fazer isso, eu não dou conta, tal coisa. Mas tem que experimentar se dar conta, né? Então, é isso que eu sou. Eu acho Antônio Poteiro um dos maiores artistas vivos que eu conheço. Eu imagino que Poteiro vai ser lembrado pelo jogo de cor e forma, assim. Às vezes nós encontramos expressões profundamente civilizadas em grupos humanos que consideramos primitivos. Eu gosto do jeito como o Poteiro lida com as cores. Ele é ótimo. Eu gostaria que lembrasse assim como a pessoa que passou aqui na Terra, deixou alguma coisa para o povo.
preta, já tomar, marcar uma ação.